Ladies and gentlemen, this is John Entertainment right now, and I'm going to play again my World of Warcraft episode 2 of Geng with my hunter character. I'm in another room right now, so there's gonna be some noise. Here it is, my level 56 hunter, fat ass panda. Nossa, 9 horas. É, mas é porque a internet aqui não tá muito legal por causa da porta. E o financeiro vai procurar. Mas o Wi-Fi não é ali, não? Não, é lá fora. Então o que é aquilo ali, porra? 3. Não, ali é o servidor. O Wi-Fi, a antena fica lá fora. Ah, tomando tudo. É lá que o pessoal precisa. 3 no Kleber. Mais 2. Ah, tá top agora. Nossa, tá melhor que lá fora, mano. Nossa, tá muito melhor. Tá sem lag agora. Antes eu não podia nem andar sem lag. Mas a minha que é Warcraft. Eu sou um panda gordo do caralho, mas eu sou um caçador. E eu tenho um bichinho que tá me segue toda hora e me ajuda a matar os trouxas. Spikes. Umas 10 pessoas. Não, você tá montado em cima de um bicho, é isso? Não, tô em cima de um tigre. Ó. Bom, vamos esperar. Em cima de um tigre. Posso ir em cima de uma mute. Mas eu te. Rinoceronte. Telefone. Ó, todos os meus bichos aqui. Tem tudo isso aqui, eu tenho 67 bichos pra montar. Isso aqui é o mais fácil de todos. E vira um dragão, eu posso carregar alguém nas minhas costas. Fred. Mano, você pede uma, pra Marley fazer uma coisa, depois de 3 meses ela tá feito. Ah, não. Só ver como Só ver que depois já quer saber como, né? Agora eu falo uma coisa, tentar baixar um hack isso aqui não tem como. Se isso aqui é online, então você tem que fazer.